Muito boa noite! Estamos começando mais um Todinho, aquela sala especial da nossa usina autoral, aquela usina que jamais para de produzir coisas boas, músicas boas, livros bons, histórias boas, enfim, é aqui que a gente para um pouquinho de trabalhar e vem bater um papo bem legal com os nossos convidados. Hoje nós temos aqui uma mudança no cenário, né? Que quem tá nos vendo já nota, devido a um... Oi? Tô vendo de novo. Muito boa noite. Boa noite. Ah, tá dando de novo. Pera aí que então já vamos resolver essa parada aqui. Sempre tem alguma coisinha para dar problema aqui que eu não sei o porquê. O porquê isso acontece. Vamos ver aqui. Ué, que estranho. Aqui tá tudo normal, sem, okay. sem dar retorno. Tá dando algum retorno aí pra ti, Poleto? Não, pra mim não tá dando. Tá legal, acho que foi o YouTube que tava... Ah, tá. Ele tem um delay, ele tem um delay. Pode ser. Então, aqui nós temos agora, estamos hoje numa outra plataforma, e essa plataforma vai nos obrigar, dentro de uma hora, dar uma desligadinha e... voltar novamente, mas nessa desligadinha e voltar a gente bota música para variar que não vai dar problema nenhum. Eu quero, antes de mais nada, dar boa noite a Rafael Poleto. Boa noite. Muito bem, seu Rafael Poleto, olha só que bacana, sempre com essa barba branca, linda e maravilhosa. Ah, né, não, sempre não, né, por enquanto. Ah, para, tá louco, tu já tá aí quase 2 meses com esse treco aí, tia. Fazer o quê, né? O cara não se cuida, né? Aí não vira isso. É isso que dá, né? Tinha que ficar de repouso, tinha que parar de cantar, não parei, olha aí, ó. Acha que aquele pólipo lá é espinha e fica espremendo, assim, não dá, cara. Não, é lipoma, cara, lipoma de Hamilton. Que seja, cara, que seja, lipoma, pólito... pólipo, não faz diferença nenhuma, bom, deixa quieto assim, não vamos falar de coisas ruins. Mas vamos então apresentar o nosso convidado de hoje, essa figura fantástica que já tem muito tempo no mercado musical, o cara que fez uma das músicas mais tocadas nesse mundo, é verdade, e olha só, não estou exagerando quando eu digo que é um espetáculo, espetacular compositor, né? Todos os trabalhos dele não tem como não gostar, cara. É impressionante. Zé Caradípia, isso aí! Então, obrigado, Fábio. Obrigado, Rafael Poleto. É um prazer estar aqui com vocês, né? A gente traçalhar um pouco nessa onda do rock and roll. Dale! Muito bacana. Vamos também dar as boas-vindas aos nossos amigos que estão lá no YouTube, que o Rafael já me falou que é bastante gente, né? Eu ainda não consegui olhar. Mas eu vou olhar com calma aqui, eu só quero olhar aqui. Aqui, muito bem. No Instadinho também tem um monte de gente lá curtindo, olha só que bacana. Fecha aqui, Fábio, para não se perder em nada. Vamos dar então oi para essa gente linda e maravilhosa que tá aí. Vamos ver, olha só. Tem a Alicia Bianchini, que está já esperando há muito tempo para ver esse programa. Alicia, querida amiga cantora lá
Rio Claro, São Paulo. Aí, Alícia, vamos trabalhar aqui também. Manda teu trabalho aqui para nós, que pá, é um prazer enorme, cara, a gente trabalhar com essa gente. Aliás, com músicas boas. Tá no set list aí, uma canção ela cantando. Ah, é verdade. Boa. Tem aqui. Tem aqui. É, tem aqui o João Carlos Fernandes. O nosso. Teu irmão, olha só, bacana. O nosso. Lá do 80 de Viamão. Ah, maravilha, olha só. Águas Claras é legal. É legal pra caramba, Águas Claras. Eu gosto pra caramba de lá. Nosso querido Pedro, lá de Portugal, que está nos vendo, olha só. Cláudia Machado, Elmo Lage, Miriam Smile, Delírio Jamilton. Do Rio de Janeiro, compositor. Ah. Meu parceirão também, maravilhoso. Que legal, cara, que legal. Ótimo. Ver essa gente aí. Ótimo. Prestigiando o teu trabalho aí, cara. Isso é muito bacana mesmo. Legal pra caramba. Quem mais que eu já falei da Cláudia Machado? Ana Claudete tá aí também. Um beijo pra toda essa turma. A Miriam Smile. Quem mais aqui? Bom, é esse aqui que tá escrevendo. Olha só, pessoal, antes de mais nada, eu já quero dizer assim, ó. Perguntas que vocês têm pro Zé, vocês já podem colocá-la no grupo, lá no YouTube, que a gente vai ver isso direitinho. Também no Instadinho, sabe? Que o Instadinho é @RadioFridaRock. Tu vai ver lá, nós bonitinhos lá, essas coisas maravilhosas aqui na tua tela, né? Só fecha os olhos para não ficar... Só fecha os olhos para não ficar cego. Mas tudo bem. Rafael Poletto, essa é aquela hora que a gente tem que falar dos nossos queridos amigos que nos ajudam a manter a rádio funcionando. E eu vou deixar isso contigo hoje. Eu espero que funcione aqui na tela, porque como mudou tudo, né? Vamos ver se vai funcionar. Tá bom. Com quem tu vai começar, então, Rafael Poletto? Vamos começar pedindo um help para ver se funciona, né? Um help! Vamos pedir um help. E olha só, então, tu tá precisando aí de um help para serviços nas alturas, tu precisa fazer uma manutenção no teu prédio, na tua empresa, até mesmo na tua casa, e não tem equipe especializada, chama a Help, eles vão te ajudar, eles vão resolver o teu problema. Tu quer instalar painel solar? Chama a Help, eles também fazem instalação e limpeza de painel solar. Então, tu precisou de qualquer coisa relacionada à segurança no trabalho, eles até curso eles dão, eles preparam a tua equipe, se tu tem aí uma equipe pronta para isso e não tem ainda os cursos, tá aí, ó, chama a Help e eles vão preparar tudo isso para vocês. Vão te dar o diagnóstico e a solução do teu problema. Para isso, anota aí, ó, 51989760205, repita, 51989760205, e-mail, helpassessoriasegue@gmail.com, Instagram, @helpassessoriasegue, Facebook, Help Assessoria. Precisou de ajuda? Chama a Help. Ah, eu não sei como é que tu aguenta falar assim, parece jogador, narrador de futebol. Rapaz, que louco. Muito treino. Ah, muito treino, tá bom. Tem uma coisa que eles fazem que eu acho muito legal, cara. Assim, claro, todos esses trabalhos são muito legais, mas para nós, réis mortais, que não temos prédio, não temos empresa e tal, isso aquilo, o painel solar, cara, isso é uma coisa que é fantástica pra gente colocar no nosso telhadinho ali, porque, rapaz, tá cada vez mais caro, bicho. Vou te dizer. Mas tudo bem. Vamos também agora ao nosso outro apoiador também, que é da fase Beatles, né? Já foi o Help, agora vai. Agora vamos de Get Back Rockwear. É isso aí. Roupas, acessórios de rock, calçados, tu vai encontrar lá na Get Back, que fica no Canoa Shopping, na loja 81A, no segundo pavimento. Tu quer saber o que eles têm de bom lá? Tu já chama eles agora no WhatsApp, ó. 51984118874. Repite! 51984118874. Instagram, Get Back Wear. Facebook, Get Back Rockwear. Então, tu tá precisando dar aquele tapinha no teu visual? Vai lá na Get Back, tá? Eles vão resolver o teu problema. Sabe por quê? Porque loja Get Back, resgate seu estilo rockwear.
É isso aí, olha só. E a Get Back, que entrou aí faz uns 3, 4 meses, né, para trabalhar com a gente. Isso. E já entrou assim, arrebentando, né? Dando-lhe a camiseta de brinde, apoiando lá na festa de aniversário dos 3 anos da nossa rádiozinha. Olha só que bonito. Muito legal. Estavam lá presentes, né? Foi muito bacana, cara. Show de bola, e foram lá, né, cara? Legal, não só mandaram, eles foram lá. Isso é bacana. O Márcio Selle também já está nos vendo e mandando um grande abraço para o Zé. Grande Márcio Selle. Baita artista, hein? Baita artista, cara. Baita artista. O nosso querido Daniel, lá da Cambará Slide Song, que também tá aí, cara, esses caras também são muito bons, eu curto demais esse som, é um blues que não deixa pra trás nada dos Mississippi lá e coisas do gênero, mas enfim, é show de bola. Sem mais enrolação, vamos começar a falar com o nosso querido convidado, é isso aí. Zé, eu quero, antes de mais nada, saber da onde saiu Caradípia. Caradípia saiu da minha cachola, né? Eu tinha 19 anos e faz pouco tempo, né? Estou com 67, tinha 19. Foi anteontem. Antes de ontem pela manhãzinha. Sim, tu recém saiu da puberdade, né? É, por aí. Foi a participar de o Juarez Fonseca, conhecidíssimo, né, Juarez Fonseca, né? E o Carlinhos Hartlib. Os dois estavam com uma programação muito bacana, voltada para a rapaziada que estava surgindo no mercado à época. Fizeram as rodas de som lá no Teatro de Arena, nos altos ali do Viaduto da Borges, né? Uhum. E 75 isso aí. Olha aí. E eu, como eu já tinha uma meia dúzia de canções, assim, né? E querendo entrar na parada e tal, até porque já havia tocado em alguns lugares, né? Até então, já tinha participado algumas vezes com uma banda que meu irmão tinha, a Love Sounds, lá em Viamão. A gente tocava nos bailinhos do padre, que tinha lá um salão de festas e tal. Sabe como é aquelas coisas, né? E eram os meus inícios, 17, 18 anos, aos 19. Então, pintou essa história assim nos jornais, que eu sempre estava lendo jornais, trabalhava numa empresa, né, ficava recebendo esses jornais, essas coisas todas diárias. Uhum. E, pô, minha curiosidade sempre foi um monstrinho, né? Sempre gostei muito de ler. E li aquela história ali das rodas de som. Ah, vou me inscrever. Fui ali, me inscrevi e cheguei lá. Estava o Nelson Coelho de Caça, a turma toda, Bebeto Alves, esse pessoal participou, né, dessas jornadas. Né? Não naquele dia que eu fui, mas em outros dias. E era, se não me engano, era meia-noite, uma coisa assim. Era uma loucura, né? Pô, as rodas de som, ou das 10 à meia-noite, não me lembro direito, mas eu sei que era tarde. Né? Enfim. E foi por isso que eu, por que não, cara de piá? Eu me chamava de cara de piá, ou guri, cara de guri, né? Cara de, então, imberbe, até hoje eu tenho meia dúzia de pelinho grisalho aqui. Que vou te contar, né? Um grita e o outro não escuta. Né? Então, a época, com essa cara meio de índio, meio de sei lá o quê, eu resolvi encarar essa história, só que na hora eu fiquei envergonhado, e daí eu botei Zé Luiz Fernandes, que é o meu nome mesmo. Uhum. Zé Luiz Fernandes, né? E 1,5 milhão de José Luiz, mas tudo bem, até por isso que eu criei o Caradípia. Eu peguei e botei esse acento diferencial e cheguei e botei um I ao invés de D, né? Caradípia, não, Caradípia. Uhum. Foi assim que surgiu o Caradípia. Ah, legal, cara, bacana, olha só. 1919, de lá pra cá. Que momento, hein? Cara, e é história pra contar, né? Que com aquela galera toda lá, bicho, olha.
É a época muito do nascedouro da nossa, a nossa incipiente música popular local, né? Estávamos todos assim muito contentes porque havia a Rádio Continental, né? Havia outras rádios que estavam se formando, né? A partir desse, desse buliço, dessa coisa buliçosa assim, de lidar com arte, de tocar um violão, e olha aqui surgiu uma canção e tal, e a gente estava linkado nas coisas do mundo, quem não estava, né? E realmente foi uma época efervescente, né? Tinha o aquelas paradas de Lee, né? Os shows do Sim, Lee, isso. E eu é bem nessa época, né? Você... Pilha, né? Em Viamão, na parada 40 de Viamão, ficava escutando Jim de Pilha, o Mr. Lee, lá de Continental, ficava louco, sonhando. E era bem nessa época que tinha os festivais, né, do Mr. Lee, né, acho que era no Teatro Presidente, né, que ele fez alguns, né. Isso, e depois foi lá para o Viana, né. Isso aí é 75, 76, né? Bem nessa época mesmo, né. Nessa época. Mas sabe, e depois da Continental teve a Bandeirantes, que também migrou daí para esse, abrindo esse espaço, daí, né, abrindo esse espaço da música, né. Daqui, né, principalmente, né, para a música daqui, né. E também a RBS entrou na parada também, né, com Pedrinho Silotsky, com aquele programa, o Transação. Ah, né, é verdade, Transação naquela época. Muito bacana, cara, e ele jovem, ele tem a minha idade, o Pedrinho, então, cabeludinho, tal, pá. Aquelas paradas, um cara com visão de mundo completamente diferente da minha, né? Que é um pobretão. Ele nasceu um berço, né? Não sei se tão de ouro assim, mas algum ouro havia. Ah, sem dúvida alguma. O ouro melhor estava na cabeça dele, sabe? Na cabeça e no coração. O Pedro sempre foi um cara maravilhoso e realmente ligado na modernidade, ligado nas coisas contemporâneas, né? Na criação contemporânea. E também do seu reduto, né? Uma coisa linda que a RBS não levou adiante, não sei por quê, que perdeu, né? Perdeu, Mané, né? Perdeu, Mané. Né? Poderia ficar com a gente um reduto assim, de gaúcho fazendo o maior sucesso se eles alavancassem as coisas, realmente pusessem em cima. Mas isso já foi, não vou chorar. Mas isso é uma coisa que é meio cíclica, né, Zé? Porque... As mídias, normalmente, Globo, o Band e tal, que fazem uma coisa desse tipo, voltada para música, coisa assim, faz Sim. isso, mas não dura muito tempo. Em pouco tempo Não. ele cai fora, eles tiram fora, sabe? Impressionante. Os poucos programas que tiveram, assim, que duraram muito tempo... no ar, assim, cara, foi o quê? O Gil... Como é que é? O Raul Gil. Mano, até pouco tempo atrás ele fazia os programas. E, cara, era um dos lugares onde tu mais via gente boa cantando. Verdade, né? Muita gente boa. A seleção boa. Que eles faziam era ótima. Mas não é uma coisa que dura muito tempo normalmente nas mídias, né? É estranho, né? Um país como o nosso, né? com tanta criatividade, né? Com tanta criatividade em todas as áreas, né? É, e eu até diria, arriscaria dizer, em todas as áreas do conhecimento humano tem gente ótima aqui no Brasil. Tantos que são, vem cá, vão lá para os Estados Unidos, vão para a Europa, porque aqui não encontram espaço para o seu trabalho. Sabe, é uma falta de visão, né? É verdade. Não só nas artes, né? É uma das faltas de visão do nosso moderno país, né? Que até hoje não tem uma coisa que eu sempre fico chateado, né? Tu chega na Europa, vai para tudo quanto é canto de trem, né, velhinho? É verdade. É, trem que vai a 300 por hora, 150. É verdade. Puxa, né? Aqui tu chega e não tem trem, né, velhinho? É, não, aqui a gente foi... Tem metrô em algumas cidades. Foi na direção contrária da história. O que a gente tinha de trem, o que a gente tinha de trem faz 30 anos que tu não vê mais nada. Eu viajei muito de trem.
É, eu meu fui. Deus, eu sou mais velhinho aqui viajando, ia daqui até Uruguaiana de trem. É, eu peguei esse trem para Uruguaiana. Era de calça curta e pegou, né? É, cara, eu era pirralho, cara. Eu era pirralho quando teve a última viagem dele. Eu acho que foi na última viagem dele que eu fui para Uruguaiana de trem. É uma coisa absurda isso, sabe? É ir na contramão. Ia direto lá. É ir na contramão. Terceira, chegava lá meio quadrado, mas chegava. Pagando 10 pilas de trem daqui até Santa Maria. Hoje, olha, arrisco dizer que seria, sei lá, de repente uns R$20, né? Seria muito. Tu chegava de terceira, R$20. É, pelo amor, né, de Deus, mesmo. Fosse daqueles trenzinhos ainda, antigos, né? Imagina. É. Mas uma maravilha, trem, imagina o Brasil, um país desse tamanho. Mas vamos voltar a falar de isso. Não, mas é bem isso aí mesmo. Mas uma coisa sobre o Brasil, já aproveitando essa questão, né? Zé, a dificuldade que, por ser um país continental, principalmente, né? Dimensões continentais, né? A dificuldade que a gente sente da divulgação da nossa música para o resto do país. Claro que é uma dificuldade que a gente sabe que o Norte, o Nordeste também enfrentam nessa divulgação, mas ainda assim eles têm um pouquinho mais de visibilidade na grande mídia, né? Tu sente isso desde que tu começou na música? Tu sente essa dificuldade? E essa dificuldade ela passa somente pela nossa linguagem, porque ela é estranha para as pessoas do Sudeste ali, né? Ou tu acha que passa também por outros aspectos mais nossos, territoriais aqui? Olha, eu diria que realmente ver as coisas assim de uma... como posso te dizer? A visão das pessoas sempre é diferente, né? Uhum. E, claro... as coisas são um tanto quanto compartimentadas, né? Poderíamos dizer assim, né? E o que tende a um manancial muito grande de, como posso te dizer, de novas ideias, de novos valores. Tem gente boa demais no país. Tem. Muita gente boa cantando que tu nunca viu na vida. De repente, uau! Onde é que estava, né? Tocando bem... Eu conheço muita gente, já chego lá, mas é meninada. Os caras estudam desde cedo. Tem a Orquestra Vila Lobos, por exemplo, da querida amiga Cecília Reingard de Silveira, né, a maestrina lá. Vive formando gente meninada da periferia, sabe, que sai dali sabendo ler, sabendo tocar direitinho a sua percussão, no ritmo adequado e tal, sabe? Pô, tocando bem um instrumento. Olha que lindo isso, sabe? E esse tipo de escola e esse tipo de aprendizado de uns anos para cá foi não crescendo. Eu acho que isso é muito bom, porque vai de encontro a isso que a gente estava falando, essa falta de uma divulgação. As coisas estão tanto quanto... depois do advento do mainstream, né? Do advento do mainstream, perdão, do advento dessa coisa que está nos fazendo falar aí. Ah, né? Sim, da internet. A internet, com seus sons, com suas maravilhosas, sabe, visuais fantásticos e tudo, e esse turbilhão de coisas sendo criadas o tempo todo. O Google recebe quantos milhões de vídeos por dia? É um absurdo. E o WhatsApp, tem dias que tu não consegue, né? Pera aí. Agora eu entrei num grupo, minha querida amiga Alicia Bianchini colocou no grupo, até agora não consegui falar com o pessoal, porque eu estava esperando a rádio, mas já tem umas 50 mensagens ali. Bem-vindo. Fico feliz, óbvio. Mas também é mais uma torrente de informações, né? Que a gente tem que saber como se adequar. Essa história, eu acho que trata de uma certa adequação. O que acontece com o pessoal lá do Norte, que vai para o Sudeste, para chegar lá, né, no Rio, São Paulo, que continuam sendo o tambor tribal do nosso país. Né? Chega ali, bum, bum, todo mundo escuta, porque o tambor lá é potente. Né? O pessoal do Norte vai para lá,
Tá boa, porque lá no sul, né? Lá é mais fresquinho e tal, a gente tem mais energia. Eu acho que é por aí. Eles têm uma vontade, eles têm uma facilidade de andar por esse meio todo, com aquele sotaquezinho agradável, que é o pessoal do nortista, né? Eles vão lá na sua humildade e tocando bem que mal tem, né? E mandando as suas coisas, né? Mas eles também têm sofrido muito com essa história da pancada porreta que estão mandando o pessoal aí do sertanejo, né? Ah, sim, é. Sertanejo vai a indústria do agro, Financiada pelo agro, né? é agro, é boi, é isso, é aquilo. E não o agro pequenininho, o agro Não, o grande, é o grandalhão, aqui grandalhão, exportador é. de trilhões de toneladas, né? Os caras, para botar a música deles, eles compram as emissoras de rádio da sua cidade, de TV, eles, E o Rio né? Grande está assim, cheio. Tu chega assim, tenta ver uma emissora para mandar música, eu andei fazendo isso, desisti. E é comprada por tal meio, que daí é só rock. Mentira. Se fosse rock and roll ainda. Mas é muita coisa, cara. É muito essa história esse tipo de música que eu simplesmente não consigo ouvir, né? É aquela aqui toca de tudo. Tudo até sertanejo, só que não. Ah, cara, aqui isso aí não sinto muito, eu não consigo não, cara. Moda de viola a gente até suporta, Aí porque, bom, é outros aí 500. tu tá falando da música caipira. É, não. Agora, esse sertanejo moderninho é complicado, É, né, não, cara? é outros Moda de 500. viola, não dá luz à cegua, dizia o Edu Lobo. Eu acho que é para esses caras aí, né? Os caras são cegos, que luz que vão botar? A música tem que ter essa irradiação natural de, sabe? De luminosidade, sabe? Para a gente se entender que a gente entender que está ouvindo algo bom, sabe? Para o nosso organismo, a nossa visão de mundo. Eu acho que para te entender o que tu. Pô, como é que está escrita a tua receita ali? Cada um pode ser o doutor de si mesmo, né? Sem Mas dúvida. põe para o outro entender aquilo que tu escreveu, velhinho, com letra adequada, né? Não dá uma de doutor, que eu não vou entender. É bem isso mesmo, e a gente vê muito disso, né? A gente vê muito disso nessas jogadas onde a compra dos meios é muito grande. E aí a galera que toca pra caramba tá aí correndo atrás e se virando, correndo com as rádio web. E aí tem aquela velha história. É muito bom. A internet é muito boa. Mas da Muito mesma boa. forma como é muito boa, ela também é muito ruim, porque eu jogo a minha música para inúmeros lugares. Só que tem mais outras 1.000 pessoas jogando as outras músicas deles para esses mesmos lugares que eu tô mandando. Então, eu vou mais longe, mas eu vou mais longe com uma concorrência muito grande, né? Isso é uma Muito coisa grande. difícil. É uma coisa complexa, né? Complexa. Sem dúvida. Sei lá, parece que tu tá linkado, tá querendo ficar linkado, tu necessita estar linkado às coisas, né? Sim. Senão tu tá correndo por fora numa estrada que ninguém vê. Parece isso, não? É bem por aí mesmo, cara. É a adequação, né, que a gente estava comentando antes também, né? Tu tem que te adequar. É o novo formato, né, da gente divulgar o trabalho, né? Então as pessoas acabam se obrigando a se adequar a isso também, né? É, Exatamente. sem dúvida. Um amigo, o Dudu Pens, baixista fantástico, ele mora há muitos anos lá na Áustria, não, lá em Zurique. E toca com cubanos, toca com americanos, toca jazz, por tudo quanto é canto. Estava tocando com Toquinho.
uma gira europeia recente, uhum, agora, uns dias ele mandou, eles tocando nos lugares super lotados, super aplaudidos, sabe? Uma super banda também, né? Claro. Sim. Aí ele disse assim, pô, eu tava tocando com um outro camarada, um guitarrista lá, sabe como é que eles fazem para vender lá na Europa, teu show? Põe assim, todo mundo dá uma palhinha assim, rapidinho, assim, a banda, pega, faz, oi, aqui é fulano, assim que eles vendem o show. Cada um mostra um pouco do que está fazendo. Uhum. Só fera ali, 10 segundos, vende. Daí o cara, o promotor da coisa, vai lá e vende a partir dali. Entendeu? É assim a coisa. É que super, louco, né? Ágil, né, o negócio? É, aqui a gente fica assim, né? Bora fazer um som. Assim. É complicado. Mas, ô Zé, eu sim, quero saber o seguinte, olha só. É, nós vamos começar a botar som aqui para a gurizada ver? Os nossos queridos ouvintes, ouvintes, ou 30, ou 40, ou 50, ou até 60, né? Why not? É, why not? Nós vamos botar som aqui para eles, mas eu quero saber o seguinte, tu fez um trabalho, tu lançou agora, deixa eu ver, nós estamos em agosto, julho, junho, maio, né? Faz 3 meses, tu lançou um trabalho que é Os Versos por Dentro. Então dá uma pincelada desse teu trabalho aqui para o pessoal ouvir e vamos botar alguma música desse teu trabalho aí novo para tocar? Então, eu fiz foi uma trinca, assim, eu, o Raul Boeira e a Márcia, os dois são letristas, né? É um casal, Raul e a Márcia, e escreve muito bem. Nossa, ela é PhD em literatura e poeta. Opa! Né? E ele é um cara fantástico, escreve desde sempre. Tem músicas em parceria com o Alegre Correia, até ganhou Grammy com o Alegre, a música dele, né? Enfim. E eles andaram esses anos todos, uns 30 anos, estavam lá em... Perdão, o Raul Boeira estava em Passo Fundo. Faz 3 anos que eles vieram para cá. Vieram para cá e começou a pandemia. Daí eles ficaram ali, né? Mergulhados no apartamento, escrevendo e tal. De repente, o Raul, que já me conhecia de outras paradas, né? Andei fazendo um showzinhos lá em Passo Fundo, alguns anos atrás, e ele me convidou para a gente bater papo e ver no que poderia dar isso. Daí ele me mandou letras e eu fui musicando. E isso foi se tornando assim... A gente repetiu a dose, ficou legal, fomos gostando. A ideia central da coisa e compondo conforme as letras fossem surgindo. Maravilha! Ele tinha uma, já tinha feito há um tempo, me mandou, eu musiquei rapidamente. Eu sei que algo em torno assim, de uns... 2 meses e pouco, a gente já tinha praticamente todas as músicas prontas. Né? E daí surgiu a ideia de entrar em estúdio. Fomos lá, falamos com o Marcelo, né, Corsetti, lá um belo do estúdio. É, aquele velho estúdio agora, né, rebatizado. É o... Puxa, agora... Esqueço até o nome do estúdio. Mas é ali do Marcelo Corsetti. Tem aí o disco, né? Eu até posso pegar, né? Olha aí. Passar vergonha. Eu não vou nem correr atrás do nome do estúdio, porque eu vi que o Poleto já foi atrás aí. Tá. Eu só escutei aquele teclado, eu já vi que o Poleto foi correr atrás aí, então... Mas é um estúdio que eu conheço. A primeira gravação que eu fiz foi em 77, nesse estúdio. Minha gravação, assim, em estúdio, né? Uhum. Era do Egon Walcher. Né? Egon Walcher. Seria o Tech Audio? Egon Walcher, é a Eger. Né? Como é que é o nome, Poleto? Seria o Tech Audio? O Tech, não, seria. É. então tá. É a Tech Audio. Tech Audio, muita gente passou por ali, né? Muita gente grava ali, né? Uhum. Todos nós, conhecidos aqui da música popular aqui do Rio Grande do Sul, de todos os times, de todas as tonalidades, né?
todas as frequências do dial, né, já passado por ali. Ó, então, o Márcio Selle estava falando também. Ó, e está em pé áudio. E tirando maior som. Então, eu fui lá, a gente falou com o Marcelo Corsetti, ele topou produzir o trabalho, ele ficou como produtor da coisa e arranjador. E eu gostei porque eu vi assim, um tempero contemporâneo, né? A guitarra dele, né? Ele é o rei dos pedais, tem uns 1.500 pedais, mais ou menos. E manja muito do assunto técnico, né? E é um cara muito tranquilo, tchê. Foi um disco que eu até, a princípio, eu fiquei até um tanto distante assim, da coisa, por incrível que pareça. O que eu fiz foi botar a voz e violão, porque deixei com ele as minhas ideias musicais, obviamente, gravei lá voz e violão, e tudo foi feito em cima disso, sabe? Meu violão e voz, vocês podem escutar aí depois, a gente escuta. Aí ficou assim, botamos o violão e a voz na frente, tipo aqueles violões e voz de antigamente, sabe, do João Gilberto da vida, né? Não, mal comparando. Ele é um mestre, mas muito, não, ele é um mestre, mas pelo amor de Deus, não é mal comparando não, velho. Obrigado. Enfim, daí os versos por dentro surgiu o nome do disco é uma poesia da Márcia. A Márcia, ela veio com essa bela poesia, né? Essa letra, né? Que é um pouco diferente. Até porque ela e o Raul, né, vivem, discutem bastante, falam bastante sobre isso o tempo todo e ouvem muita música, vão muito ao cinema. Os dois não têm TV em casa. Interessante, né? Muito legal. Abrindo mão da telinha, preferem ir na tela do cinema, vão aos cinemas e escutam muita música. Sempre muita música. E daí, não, vem para cá, para a minha seara, né, que é a da letra. Letra de música, né? E, claro, eu tenho muitas parcerias feitas com poetas, né, que se aventuram na história de letrar coisas, né? É que a música faz parte da gente, do nosso cotidiano, né? E aí cada um de nós vai entendendo a sua maneira como escrever uma letra, óbvio, né? Tu é inteligente no assunto, né? Manja do assunto, né? Vai lá pescar a tua trairinha, né? O teu lamparinho. Porque não, tá ali para todo mundo pegar nesse rio, né? Já no teu caniço lá. Tá certo. Eu acho que aí uns pegam um lambari, outros pegam um bagre, sei lá, alguma coisa mais taluda. Mas é por aí. E essa brincadeira, assim, a gente conversou bastante durante todo o período que eu estava fazendo as músicas e tal. E não houve embates assim disso, daquilo. Uhum. Não, a gente realmente, quando eu vi, o disco estava pronto sem que eu praticamente tivesse entrado em estúdio com o que foi feito. Foi aquela coisa. Foi aquela coisa assim: cada um fez o que gosta, fez o que sabe, e quando viu, estava ali. Pronto, já temos o material. Isso. Legal, legal. Isso, eu achei. Foi muito espontâneo, sabe? Da minha parte, eu entendi que o cara queria fazer, porque ele queria ter liberdade para a criação dele enquanto o profissional, né? Que foi pago para isso, né? Não, vou fazer os arranjos. Então tá, né? Eu peguei meu violão, minha voz ali, na boa, botei, não mudamos nada, cara, sabe? Claro, só mudei depois, botando melhor, né? Sim, sim, sim. Aí tu vai dando uma melhorada, né? É, claro. Tem uma música, por exemplo, aí, Redenção. Ele botou umas guitarras que estão fantásticas. E é um libelo. Conta essa história de nos cercear, né? De adentrarmos a redenção, deixar a gente, como é que é, com uma cerca e pagando para entrar. É isso aí. E daí vai ter lá dentro um monte de centrinhos de compra? Francamente, né? Eu acho que não, né? Não, não. Sabe, aqui eu vou ser um cara sincero, sabe? Sabe que eu não... Eu, eu,
Eu sempre fui de esquerda, tá? Mas eu não acho que o Melo esteja sendo um cara ruim para a cidade. Ele é um trabalhador, já demonstrou isso em várias frentes, sabe? Ele dá o melhor de si, sabe? E claro que nem sempre o melhor que tu dá é aquilo que todo mundo vai aceitar como o melhor. Ah, obviamente. Claro, né? Tu nunca vai agradar gregos e troianos, né? Não dá, velhinho. Não, é impossível. É impossível. Eu tenho uma coisa do Melo que eu não gosto. Que, principalmente, além dele, tá? Cara, o que ele fez aqui no Marinha do Brasil, autorizando aquele desastre ecológico que ele tá fazendo ali, é uma coisa impressionante, né? Mas tudo bem. É um outro assunto que a gente vai... Outra hora, de repente, a gente conversa. Eu quero botar som pra essa turma toda aí que tá nos vendo. Vamos escutar. E eu quero ver o seguinte, Zé. Aqui nesse programa, quem manda é o convidado. Então, tu vai me dizer o que, que a gente vai ouvir agora. Pozoia. Cardio Beat. Cardio Beat, deixa eu achar aqui. É a primeira do disco. Tá aqui, Cardio Beat. Achei. Nós vamos curtir, então, Cardio Beat. E aí, a gente já volta. Aproveita aí, galera. Peito! Queria tanto morar bem dentro do seu coração. Será que vai ter lugar? Alguma acomodação? Meus pertences, quase nada. O meu viver é modesto, levo calçados de pano e meu caderno de versos. Lá vou erguer meu refúgio, a minha sala de ensaio. Assim meio caramujo, de lá nunca mais eu saio. E há de ser de corpo e alma, que me entrego à criação. Seu cardio beat que vai cadenciar minha canção. Se ele bater delicado, vem chorinho uma valsa. Se o tum-tum for caliente, sai um candombe, uma salsa. Se pulsar malicioso, manda um samba sincopado. Ou chamo Gonzaga pra me ajudar num chachado. Queria tanto morar bem dentro do seu coração. Será que vai ter lugar? Alguma acomodação? Meus pertences, quase nada. O meu viver é modesto, levo calçados de pano e meu caderno de verso. Lá vou erguer meu refúgio, a minha sala de ensaio. Assim meio caramujo, de lá nunca mais eu saio. E há de ser de corpo e alma, que me entrego à criação. Seu cardio beat é que vai cadenciar minha canção. Seu cardio beat é que vai cadenciar minha canção. Dale! Baita! Eu tava dizendo aqui pro Poleto na hora que tu deu a saidinha, e ainda tu tem a coragem de dizer assim, mal comparando João Gilberto, pelo amor de Deus, olha, ouve isso aí, rapaz, pelo amor de Deus! Bacana! Que barbaridade! Ô Zé, antes de eu passar a palavra pro Poleto ali, que eu sei que ele vai ter umas perguntinhas para ti,
Eu quero só saber o seguinte: parcerias que tu teve nesse trabalho aí. Quem tocou contigo? Quem fez o que aí? Olha aqui, ó. No caso de Obit, né? Diego Ferreira tocando clarinete. Uhum. Né? Depois tem... Bom, no caso de Obit, né? Mas depois tem a Nana Sakamoto, tocou trombone, companheira do Diego Ferreira. Uhum. Nana Sakamoto é japonesa. Legal, legal. E já tocou naqueles clubes de jazz lá nos Estados Unidos com feras. Nossa, que massa, hein? Trombone no meu disco. Matheus Kleber. Grande Matheus Kleber, acordeon. O cara é fantástico. É, tem música, depois a gente escuta aí. É. O Christian Esperandir, tecladista. Outro, fantástico. Aí, é fantástico. O Christian é também muito bom, cara. E tá na 12ª música aí, Porto Triste. Porto Triste. Só eu, voz, violão e o Esperandir fazendo os seus voleios, né, com cordas e tal. Ficou show, gostei demais. Legal. O Marcelo Corsetti nas guitarras, né? Uhum. O Henrique Melo, baixista lá de Montenegro, terra também do Matheus Kleber. Miguel Teixeira, aquele baixista uruguaio que está há muitos anos aqui trabalhando, um monte de gente boa. O Dani Vargas, baterista. Bruno Coelho, percussionista, né? Esse também toca pra caramba. Rodrigo Reinheimer, que também é uma fera. É. Além de belo de um músico, né? Excelente pessoa e sabe tudo de técnica, de áudio, sai por aí fazendo maior som. É verdade. E eu, olha, fui abençoado, só a gente fera aqui. É verdade, é verdade. Ali eu tava vendo ali que tem o Arthur Weissmann que fez a mesa, né? Sim, o Arthur, também mixou contigo, junto contigo, e o Corsetti, a masterização do Marcos Abreu, muito bom. Ele é fantástico, o Marcos Abreu. Marcos é um amigo há muitos anos já, que a gente sempre se socorre do trabalho dele, né? A gente faz um trabalho, vai lá, é com o Marquinhos Abreu, né? Pessoa da mais alta qualidade. É, eu trabalhei com ele muito, muito tempo lá na OSPA, quando eu trabalhava na produção da OSPA, e ele e gravava o... Sim, ao vivo. Ele gravava ao vivo lá, ele e o falecido Esfoja. Sim, pô. Que foi sim, professor do Marcos, né? Sim. O cara é muito Esfoja, bom. Esfoja, conheci, tive privilégio de conhecê-lo. A criação gráfica do nosso grande Coni, né? Pô, tá bonito, né? Tá bonito aí? Tá, eu tenho uma... Isso, olha só. Olha aí. O Conic já teve... Olha só que bonito ali. O Conic já teve o programa aqui na rádio também. Aqui dentro. Ah, sim, o Conic... É. Olha aí. É, cara, tá bonito isso aí. E as letras todas muito bonitas. Ó, como tá o encarte, ó, que bonito. Ó. Olha só, hein, que show. E esse, então, show. É CD com encarte. É, para se lembrar dos tempos do LP, por isso, né? Eu tô vendendo a $50, né? Tá, olha aí, ó, cinquentinha. R$50. E aqui teve o quê? Produção executiva do Raul Boeira, né? Raul Boeira. Muito legal, bacana. E tu tem também a Rosane trabalhando contigo, que também é muito competente. Eu falei com ela hoje algumas vezes. Muito rápida, ela agiliza as coisas. Cara, parabéns, show de bola. A Rosane, a gente está casado há pouco tempo. Em 86 a gente casou. Olha só, hein? Minha filha me mandando meu velho, mandando meu. Cara, muito. Casou muito... em 86. E a gente se conheceu no Bar do Marinho. Bar do Marinho, olha aí! Tá muito legal, cara. O Bar do Marinho tem muita história, hein? Tem, ou se tem. Se conheceu, começamos a namorar num dia 13 de abril, numa sexta-feira 13, sabe? De abril de 1984. Olha só, olha aí, cara.
Vai fazer só quarentinha. É, quarentinha, né? Já tá, tá pertinho, tá pertinho. Muito bem, olha só. Para o pessoal que está nos vendo aí agora, daqui 9 minutos, se vocês estão vendo ali no cantinho da tela, aqui no meu ladinho aqui, ó, tá? O Google Meet está mandando 8 minutos agora, a gente vai cair, mas a gente vai voltar, então não saiam. No que cair, eu vou botar música para a gente rodar. Então não saiam daí que a gente vai voltar, né? Poleto, eu sei que tu tem daquelas tuas perguntas... clássicas. Sim! As clássicas do Poleto. Vamos lá, então. Queria saber do Zé, se tu lembra do primeiro disco de vinil, fita cassete ou CD que tu comprou, ganhou ou pegou emprestado, esqueceu de devolver. Queridos, olha que bacana. Sabe que o primeiro LP que eu ganhei foi um Led Zeppelin, rapaz. Opa! Massa! Maravilhoso, maravilhoso. É. Tinha aqueles clássicos do Led. Mas eu sou meio péssimo para guardar nomes, assim. Eu não tenho... Faz horas que não escuto o Led também. Isso, né? Isso uhum. Me causou uma tremenda... Nossa! Uau! Sabe, eu punha aquele disco, ficava o tempo todo escutando. Eu e a torcida do Flamengo, né? É verdade. E a torcida do River ontem, enlouquecida lá. Impressionante a qualidade do trabalho daqueles caras nos anos 70, velho. É verdade. Nossa, o que eles já faziam naquela época, né? Aquele animal da guitarra que cantava aquele... doido, era uma banda, eu me causou uma profunda, olha, pintaram metamorfoses na minha pessoa, mas daí um segundo disco, que daí eu comprei, Martim da Vila. Também muito bom, muito bom. E assim foram coisas assim, dessa época. Mas isso é uma coisa legal, Zé, porque... te abre horizontes. Te abre os horizontes. Tu ouvir vários estilos diferentes de música te abre horizontes. Cada um deles vai te ensinar alguma coisa que tu pode colocar no que tu vai fazer e tal, isso, aquilo. Isso é muito bom, cara. Isso é muito bom. Bastante bom, né? E Beatles eu escutava direto que no alto-falante, que era uns alto-falantes assim, né? Uns dois ou três, assim, né? Lá no Padre, tocava Beatles o tempo todo, chamando as festas. É que o cara mais tocava. O cara ele veio desenterrar os alto-falantes lá do poste do Padre, rapaz. É isso aí. Né? Essa foi boa. Maravilhoso, né? Eu tenho um grande carinho pelas canções que eu ouvi naquela época, que nunca mais esqueci, né? Não dá para esquecer. Sim. Uma época de tanta coisa surgindo. Elton John, adorava Elton John quando surgiu. Excelente. Aqueles caras do... daquelas canções dos norte-americanos, aqueles, sabe, aqueles vocais fantásticos. The Commodores e coisa do gênero. É, aquelas figuras. Mas também tinha o Renato Seus Blue Caps. Renato Seus Blue Caps, é. Quem mais? Jorge Ben. Adoro! Anos 60. Nossa! Né? Eu tinha 10 anos de idade, eu escutei pela primeira vez. Astronauta, libertado, minha vida. Como é que é? A Rita Lee e os demais parceiros de grupo, né? Aquela bandinha horrorosa. É triste, né? Era triste de ouvir, né? Os mutantes. Isso aí causou uma impressão muito profunda no meu psiquismo, na minha vida, enfim. Sempre gostei demais dessa música popular. Eu tinha uma... Meus primos, tudo, a parentada toda sempre foi muito musical. Tanto do pai da mãe quanto do pai. E o pessoal tocava violão, a gente se encontrava, fazíamos vocais, né?
Eu ontem fui à festa na casa do Bolinha. Oh. Confesso, não gostei dos modos da Glorinha. Tu lembra disso? Oh. Bom, vocês lembram disso aí? Jovem, jovem guarda. Jovem guarda. É. Eu cresci ouvindo, eu cresci ouvindo isso. Minha mãe tocava direto isso, cara. Claro. É. Roberto Carlos, esse pessoal todo fez... Era bom demais. Outra turma enorme, assim... Fevers, depois é aquela... Ah, Fevers era muito legal. Depois, eu já estava mais grandinho, Tim Maia. Tim Maia, com tudo aquilo que ele trouxe, aquele cabedal de conhecimento, né? É, verdade. Da música negra norte-americana, música negra pop. Aquele, né? Soul, né? Aquele fantástico. Soul music. É, soul gostava music demais fantástico. Daqueles. É. Os caras excelentes até hoje também, né? E também tinha o pai, o João, eu tinha 19, 20 anos, curtia muito escutar o samba já. Curtia muito samba. E o pai do Diogo, o João. João Nogueira. Uhum. João Nogueira. Fantástico. É. Essa é isso turma aí. Toda. Ah, e daí pintou aquela história. Eu sou nuvem passageira. É verdade. É? Esse, os esse... curidos, os almôndegas. Ai, cara, o Mônica era fantástico. Essa Eu Sou Nuvem Passageira é o melô do Chapadão, né? Meu Deus. Gente, olha só, falta 2 minutos para acabar aqui essa chamada, mas nós temos aqui, são 21 horas e 1 minuto, eu vou botar música, a gente sai e volta, beleza? Vamos fazer essa parada? Que aí a gente não fica naquela assim, ah, caiu, assim. A gente faz de conta que caiu com classe. Tá? Tem que refazer, né? Isso. Então tá, vamos escolher uma música pra gente tocar aqui, Zé? Toca ali. Pode ser. A gente pode tocar, tem aqui a Adriana Esperandir, que tu tinha falado dela. Ah, sim, toca. Pode ser? Adriana Esperandir, aham. Então tá, meu pedaço, né? Meu pedaço, não sozinha. Então tá, vamos ouvir então Adriana Esperandir com Meu Pedaço e aí a gente já volta. Não sai daí! Peito! Vila, que você não espera nada mais de mim. Dizem que você até que nem está mais afim, mas eu não ligo não, você é o meu pedaço. E eu te gosto tanto que você volta logo, eu sei, mas eu não ligo não, você é o meu pedaço e eu te gosto tanto que você volta logo, eu sei.
nunca pensei que a separação seria panaceia pra nós dois. Mas eu não ligo, não. Você é o meu pedaço e eu te gosto tanto que você bom, cara, muito bom. Canta muito ela também, né? Uhum. Canta muito ela, assim. Deixa eu contar aqui. Pô, um... Adriana canta muito. É, deixa eu contar um caso aqui engraçado agora aqui. Eu tava botando a tela aqui pra rodar, né? E eu, o Poleto me mandou o link. E eu tentando clicar no link aqui na transmissão e não na janela que eu tinha que clicar mesmo. Aí o pessoal só me olhando, né? Era só eu ali no meio. Até dei um tchauzinho. Dei um tchauzinho pra todo mundo aqui. Pô, muita coisa. Cara, eu já sou meio enroscado com essas tecnologias, cara. Eu tenho 3 monitor na minha frente para fazer isso. É muita coisa pra minha cabeça. É muita coisa. Tá brincando. É isso aí. Olha só, também quero agradecer a Rosane Furtado, que ela colocou aí para nós. Vocês são os amores. Ah! Olha só. É, tá, tudo bem. Eu sei que não sou eu, mas tudo bem. Vocês são queridos, né? Grande, Rosane. Brigadaço, brigadaço mesmo. Muito legal. Aqui tem, ó. O Elmo Lage dizendo que voz maravilhosa, né? Isso mesmo, concordo. Adriana, o Márcio Selle dizendo que lindeza, Adriana Esperandir canta demais, é, sem dúvida, canta muito mesmo. Muito bem, aí a gente volta agora, né? São 21 horas 8 minutos e eu queria ver com o Zé o seguinte. O alemão me fez a... Passou por aqui. Eu acabei de esquecer o que eu ia perguntar. Bom! O Hitchcock. Acabei de me esquecer o que eu ia perguntar. Tava aqui. Pronto, esqueci. Pronto, azar. Vamos lá. Vamos pra frente aqui. Eu não vou te perguntar, mas eu já vou deixar aqui pra todo mundo ver como é que foi esse esquema da Asa Morena. Porque tu já deve estar de saco cheio de tanto responder isso, né? Mas aí eu indico o seguinte, tem no YouTube um documentário explicando como é feito, como surgiu, como rodou todo esse projeto, essa história da Asa Morena. Então, se vocês quiserem saber da Asa Morena, vão lá e procurem, tá? É Asa Morena, o documentário. Vocês vão lá e procurem. Não vamos fazer o Zé falar tudo de novo, que ele já deve ter dito 1 milhão de vezes essa história. Beleza? Não, e aí dá a impressão de que o Zé só fez Asa Morena, né? É, não, é. O cara é só compositor de Asa Morena, acabou. Não, olha lá, pelo amor de Deus, né? É assim. Então, vai por aí. Se vocês quiserem saber de Asa Morena, vão lá no YouTube e procurem, tá? Tem um documentário explicando tudo bem bonitinho. Muito legal. Eu quero saber então mais uma coisa aqui. Não, eu não quero saber mais nada porque eu não me lembrei porcaria nenhuma. Poleto, tá contigo, saber. Vai. Não, fala. Na verdade, eu até quero comentar, tá? Comente. Mais do que saber. A Kelly, filha do Marinho, né, participou aqui na Rádio Fui da Rock do programa Trilha Sonora.
É um programa onde a pessoa escolhe 10 músicas que fazem parte da trilha sonora da vida dela. E é claro que o Zé estava na trilha sonora dela por uma canção que ele fez, e ela relatou toda a história muito legal dentro da trilha sonora dela, que é o Lua da República, né? Olha aí. E na verdade, assim, ó, essa parceria e essa inspiração toda, né, para tu compor dentro do Bar do Marinho, né? Conta para nós, assim, como é que era essa efervescência da época? Oh, que bonito, Roboleto, efervescência da época. Então, imagina. É. O bar ali recebia a piazada da época, era o Borghettinho, o Negão, né, o Neto, ia muito lá, Elton Saldanha, esse pessoal mais do nativismo, iam muito lá. Mas também o pessoal assim, da MPB, do rock and roll, de todas as facetas ia lá também. Era num botequinho, num 88 da República. Hoje tem um bar ali ainda, se não me engano, nunca fechou aquilo ali, sempre aberto. Então era uma... E eu com a minha música Asa Morena já era bastante conhecido e tal, eu compus em 80 Asa Morena. Uhum. E estávamos já no ano de 84. E numa noite assim de abril, eu cheguei ali no bar, assim, estava com violão e estava bem inspirado, tá? Pintou uma inspiração. A Rosane e tal estava já comigo, assim. Daí sentei do ladinho de fora e compus, saiu na hora a música. E, havia aquele pessoal que era, faziam parte do Marinho ali, faziam parte do bar, né? A Verinha, uma querida amiga jornalista, trabalhou muitos anos, trabalhou na RBS, trabalhou na TVE, sabe? Uhum. Jornalista até do início ao fim da vida, ela já faleceu. E, mas um amor, daí eu pus na parada, né? A letra fala disso, né? Lua, lua, né? Rua, madrugada fria, venta leve no coração, mudança no temperamento da estação, lua, lua em Libra. Rua da República, pororã, Verinho e Marinho, cerveja no balcão e o som fluindo de um remendado violão. Aliás, esse violão remendado, eu soube que a minha cunhada levou para o Marinho para dar... Estava devendo uma cerveja, ela e uma amiga, e deram para o Marinho. Essa Olha aí. Recentemente. Veja só. Que momento! Isso, que momento! A Eliana, um abraço para a Eliana. Então, e sempre tinha aquele violãozinho ali, né? E a gente se tomava de amores por tudo, né? Era uma coisa assim, muito romântica à época, né? Uhum. E aquela fumaceira, todo mundo fumava no bar. E a gente, quando ia nos bares assim, mesmo que não fumasse, tu saía assim. É verdade. É verdade. É verdade. A gente estava bem aí. O lance era gostoso, a gente tomava todas e etc. Aquela época tem uma coisa muito legal. Isso que tu estava falando, a gente nota mesmo. A gente tinha muito desse negócio, né? De não tenho grana, porque a gente tudo era pé rapado. Eu me lembro, eu era pé rapado pra caramba. Eu ia estudava no Becker, e aí tinha o Bar do João atrás, sabe? Cara, eu não tenho grana, eu te dou não sei o quê, sabe? E os caras eram tudo de boa, sabe? Tudo legal, fazia os escambo. E hoje em dia tu não tem mais como fazer isso, cara. E era barato, né? Os amigos tinham sempre, não, chega amanhã, tu me paga. Era tranquilo, né? Tudo bem. Era uma maravilha. A gente andava pela cidade toda a pé, né? Eu ia muitas vezes ia ao Bonfim, né? Visitar camaradas, a gente ficava lá, tomava alguns, voltava na madrugada e estava tudo bem, não tinha problema, não tinha essa bateção louca aí, essa violência, né? É verdade. Mas, enfim, eram outros tempos. Mas, finalizando a música daí, né?
Cerveja no balcão e o som fluindo de um remendado violão. Violão, luar, luar crescente. Faz de conta que tá cheia e amamenta o nenenzinho do som da gente. Que bonitinho, né? É, olha só que massa. E o Hoje tem nenenzinho uma. do som da gente tinha na época, era o irmão da Kelly, não era? Que era nenenzinho pequeno também, que ficava lá A junto. Kelly tinha 3 anos de idade. A Kelly tinha 3 anos, mas faz ela tem que estar recém com 25, cara. A Kelly tinha 3 anos de idade. Ela recém tem Recém com 25, cara. 25. A Kelly, ela nasceu no dia 15 de maio, e a minha filha também nasceu dia 15 de maio. A Olha nossa aí, cara. Elisa, só que Legal. Elisa, ela tinha 15 anos quando a Elisa nasceu. Ou seja, a Kelly está com 43 anos de idade. É, viu? Olha Olha aí. aí, cara, ela anda escondendo a idade, viu? É, viu? Ela tinha Ela falado conta pra ti para que era só nós. 25, né? Ano passado a gente Só tocou no 25. aniversário dela, cara, e ela disse que era 25 que ela tava fazendo. Eu acreditei, né, cara? Alguns Não tem porquê. meses. Isso. É, A eu Elisa acreditei, cara. nasceu 15 anos depois e fez 29. Que momento. Aí a Rosane tá dizendo aqui, ó, já compramos uma estante em troca de CDs. Aí, Ah, viu? também. É, que Também. momento. A gente conseguia fazer um Viu? monte de coisa naquela época, assim, cara. Era muito Muito mais legal. tranquilo de fazer as coisas. Mas vamos botar a música na conversa? Vamos botar música Vamos na sempre. conversa. Era isso que eu ia dizer agora. Vamos ouvir o que agora? Cara, eu, como eu falei, né, tem tanto músico bom tocando nessa. Vamos ouvir o Matheus Kleber aí, estraçalhando rock and roll. Olha A aí, música deixa. é super leve, a Pequena Prece à Violeta. É a De... segunda música do disco. Ah, E essa eu não Matheus tá recebi. fez uma coisa linda aí. Essa eu não recebi. Não? Não? Não, eu recebi a 1 e a 3 aqui. Ah, tá. Olha, que pena. Well. Bom, Mas mas é. Me diz o então. nome, já tá nos, nas plataformas, né? Me diz o nome, eu Ah, boto não, pra rodar tá. aqui. Deixa eu só abrir uma janela aqui da Pequena internet. Prece à Violeta. Então, deixe-me achar aqui. Vamos lá, que nós vamos achar e vamos botar para rodar. Vamos lá aqui. Tá, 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 tá. Muito bem, achei aqui. Vamos dar só uma, E agora sim. pausinha agora para eu mexer na mesa aqui, porque aí eu tenho que ajeitar essa parte. É, vamos aqui então botar, abrir essa tela, fazer isso aqui. E vamos lá. Vamos curtir o som então, galerinha. Vamos lá, Pequena Ah, Prece à Violeta. feito. Ah, muito obrigado, Rafael Poleta. Achei que tu ia esquecer. Vamos lá. Não. Explorados e dos sem por vir, Mãe, a tua luta ao lado dos famintos, vem benzer nossas planícies e nossas colinas no imenso sul da América. Latinas bocas, tão pouco pão. Vem benzer nossas planícies e nossas colinas.
no imenso sul da América, tantas bocas, tão pouco pão. Angelito, e mesmo assim tu das graças à vida. Como é vasto o teu coração, como é vasto o teu coração. Pobre se foi, angelito, e eu nasci das graças à vida. És tão grande tu coração, se és tão grande tu coração. Tu coração. Muito bem, essa baita sonzeira, né, que foi, a gente ouviu aí, Pequena Prece à Violeta, era, então, Zé Carapídia, Caradípia, eita, às vezes troca aqui as letras, com Matheus Kleber e quem mais que tocou isso aí, era tu? Eu no violão. Violão, eu, ele? Cara, só nós dois. Que massa, hein? Muito legal, cara, muito legal. Tem músicas assim que a gente fez, bem pouca gente, um trio. Essa do Carapídia, um amigo que já está no andar de cima há um tempo, o Citó, na época do Marinho. Eu compus com ele algumas músicas, ele brincava assim. Uhum. Zé Caradípia, Ticarípia, Cadicária, Aracapídia, Ticarípia. Caradípia. Não, é. Aracadípia. Cara, às vezes a gente enrola a língua aqui, não dá nada. Olha só, são 21 horas e 23 minutos, tá? Chegando perto daquela hora fatídica. Mas tu falou esse monte de trocadilhos do teu nickname, né? Eu falava há um tempo atrás, cara de pia. Romana com mármore de Carrara. Aí, viu? Muito bom. Até eu entender que tinha acento, cara. Olha só. Me chamava de cara de pia na época, no início. No início, eu acho que devia ser muito, né? Meu nome, meu nickname seria Zé Nandes. Eu sou Fernandes, né? Sim. Que até hoje chama. Tá aí, Zé Nandes. Tá certo. Dia desse tocamos aí no Antes Don't, aqui no Café com Punk, né? Uhum. Cara, chegou ali o Ricardo Pacheco, que é lá das bandas de Passo Fundo, que é compadre do Raul Boeda e da Márcia Barbosa, eles que são padrinhos da filha dele. E ele é um belo músico, rapaz. Tá cantando bem, tocando bem pra cacete. Nego velho também, né? Uhum. 5.3, né? Fazia tempos que não via. E no Café com Punk, um lugarzinho muito legal.
aqui na Riachuelo. Muito legal. É bem legal o ali. O nome é bom. Oh. O nome é bom. Gostei. Não, ali é bem legal o lugar, cara. Bem bacana. Ô Zé, eu quero ver o seguinte, ó. São 21 horas 25 minutos e nós temos ainda mais. Eu tenho uma pergunta para te fazer. O Poleto, eu sei que tem mais algumas. Se eu deixar, ele vai perguntando daqui até o final. Mas nós temos também o nosso momento fatídico aqui da rádio, e é onde normalmente as pessoas se desesperam ao ouvir as nossas perguntas, mas eu, antes de mais nada, antes de passar a tua agenda e tudo mais aqui para todo mundo, eu quero saber o seguinte, cara, qual foi o maior mico que tu já pagou, já passou num palco ou numa turnê ou alguma coisa assim? Mico que eu já passei num palco. Aquele mico que tu diria assim, ó, numa rede onde todo mundo tá vendo, eu não vou falar, mas aqui que é pouquinha gente. Na verdade, alguns micos. Eu diria até menores, porque tinha pouca gente vendo, né? Então tá bom. Mas eu tava pra tocar, a gente tava fazendo uma turnê via Sesc, um disco, um DVD que eu gravei em 2008, né? Armadilha Zen, uma banda super boa, né? O Boca Freire no baixo, o Giovanni Betti percussões, o casal lá, o Luizinho Santos e a Beth Krieger, né, tocando também. E quem estava no... Quem mais? Agora... Não, era isso aí. Mas, enfim, uma super banda bacana, né? A gente estava em Juí e, na passagem de som à tarde, meu violão caiu. Quebrou legal, assim. Que desastre. Ele não quebrou, ele entortou, cara. Ai. De um jeito que, puxa vida, cara. Eu tive de... Quebrou corda, claro. Daí eu tive de tocar corda e tivemos de fazer um remendo na coisa lá. Tá, consegui botar as cordas novas e tal. E na hora de tocar, desafinava. Eu tocava meia música e já estava desafinado. Viu? Ai, que tristeza. Isso, que me tirou do sério total. Que tristeza. Pô, tu tá lá bem ensaiado, pô, tocando uma plateia bacana, um puta som bom, e o instrumento o tempo todo desafinando, cara. Isso é também já é uma certa micose, né? É triste. Ó, a Rosane tá mandando para ti aí, ó, Edilson Ávila. Ah, o Edilson? Sim, o Edilson Aver também estava nesse jogo. Grande Edilson. O legal é que não dá nem tempo do delay, né, de sair no YouTube para ela ouvir, que ela já está mandando para nós aqui. Ah, sim. Não, beleza. É assim mesmo, é rápida. Puxa vida, coisa assim de micos mesmo, acho que não. Né? Então tá bom. Só, não, de palco, assim, não. Até porque... Nunca tropeçou no cabo? Eu ando muito low profile. Como diz, ah, né? Sim. Eu tô precisando trabalhar mais. Aliás, quem estiver achando interessante o papo, o rock and roll que tá rolando aí... Aí, bora lá. Vamos conversar com o Zé aí, ó. Maravilha. É isso aí. Poleto, tu tem mais alguma pergunta antes do nosso momento power? Ah, tu quer que eu faça mais alguma antes daquele momento? Faz mais uma aí, antes. Mas tá. Eu imagino que tem de mico, né? Nossa! Ah, tem, cara. Cara, o que a gente ouve de mico aqui é impressionante, cara. Principalmente King Kong, né? É mico, né? King Kong, cara. Principalmente onde tem aquelas banda de heavy metal ou punk rock, que os caras vão pros interior aí, tudo tchuco. E aí fazem cada uma, rapaz, que eu vou te contar. É, tem muito mico legal. Rapaz, o pessoal é da onda. Vai lá, Poleto. Tá.
Então eu queria saber do Zé, se tem alguma música hoje que tu escutaria no repeat, sem cansar? Well, well, I love jazz music. Oh. I love jazz music. Ah, eu... Puxa, that's vida. Good. Ou um artista também, não precisa ser só uma música, pode ser um artista, uma banda, alguma coisa assim. Rapaz, puxa, me pegou no despertador. Sou péssimo com essas coisas. A gente só mexe com essas coisas daí, né? Eu sou bem sobre o péssimo, assim. Houve uma época que eu escutava demais, era o Egberto Gismonti. Uhum. Palhaço. Muito bom. Para mim, é uma das músicas mais lindas já compostas aqui na face da Terra. Ela é mim, bonita. O meu gosto pessoal. Oh. Eu acho que Palhaço é fantástica. Ela. Eu escutava muito. Escutei muito, muito, muito. Ela realmente é muito bonita. Boa. Realmente é muito bonita. Olha só, a Rosane está dizendo que tu esqueceu do Musicanto também. Eu esqueci do Musicanto. O que é que tem Musicanto? Aí. Ó, Rosane. Fala aí o que, que houve com o Musicanto aí, Rosane. Solta o verbo, Rosane. Ah, não, do Mico. Eu que tenho Mico. Não me lembro. Ah, que momento, tá bom, ele não lembra, tá bom, tudo bem, tudo bem. Vamos ao nosso momento fatídico, então. Eu vou até trocar a câmera aqui para eles. Deixa eu só ver onde é que eu faço isso, que a gente nunca usa o... Ah, aqui, deve ser aqui. Só não derruba nós, cara. Eu tô tentando não cagar as coisas aqui. Para que eles vejam direitinho, tá aqui vídeo, deixa eu passar para eles aqui. O que eu tô mandando pro pessoal para que se veja. Pronto, vocês estão vendo aí. Ah, olha só. A jogada. Eu vou botar. Agora a gente rodar. Em looping. Em looping aqui, tá? Mas vocês vão conseguir ver o que eu tô. O que vai rodar aqui agora. Monitorando aí. Então vamos lá. Vamos ao nosso momento fatídico. Agora deixa eu voltar a minha tela aqui. Enquanto isso, Rafael Poleto, o nosso momento Hebe Camargo. Então, Zé, se tu fosse a Hebe Camargo, em quem tu daria um selinho? Em quem daria um selinho? Puxa vida. Puxa vida. O Caetano Veloso, né? Daria um selinho. Opa! Ele me deu um beijinho. Um beijinho, sim. Caetano Veloso é um... Caetano é fantástico. Adoro. Espetacular. O Javan, o Chico não é homem de selinho. O Chico é pra casar. Daí diria aquelas: não, o Chico é pra selinha, pra beijo de língua. Que momento, olha só. Um barato que eu conheci essa turma aí. Chico Buarque, Chico tinha 30 e poucos anos, né? Tá com 80. É. E, de repente, esse pessoal todo que tá com seus 80, né? O Milton Nascimento, o que cantava o Milton Nascimento? Que loucura, né, cara? Tá aí um cara que eu escutava demais. No Milton Nascimento cantando Sentinela, isso em 1981, num disco que saiu Sentinela mesmo, o nome... Sentinela é um disco que a gente escutava demais.
eu gostava demais. Então, essas coisas todas foram dando a tônica da minha música, claro, né? Milton, Chico, Gilberto Gil, Caetano Veloso, o pessoal lá do Norte, maravilhoso, né? E pessoal daqui, de lá, enfim, do mundão todo, gente que faz um som que eu acho essencial, né? O meu jeito de ver as coisas, meu jeito de ouvir as coisas, né? Passava por essa turma aí também, né? Junto com muita gente boa. Nossa, nossa, nossa. Isso aí, legal. E eu acho que a gente é uma... Eu nasci numa época privilegiada, sabe? Ver o crescimento dessas pessoas, né? Que a gente começou a ver essa meninada, a ouvir o Chico Buarque, estava à toa na vida. O Chico tinha 20 anos. E eu me lembro bem, né? 20 e poucos anos. O Chico tinha 24, acho. É que eu tenho 14 anos, amor. Não, tem 11 anos mais que eu, Chico. Legal. É, tá aí, ó. Uns meninos, né, tia? É, gurizada? Garotos. Gente ruim, uma barbaridade. É, bem isso aí. Ô, Rafael Poleto, quem tu daria o selinho hoje? Sabe que hoje eu vou dar um selinho, cara, num cara que a gente tá resgatando uma música, que a gente tem uma versão um pouquinho mais rock, Erasmo Carlos. Erasmo, grande Erasmo. É, a gente tá retomando aí uma música que a gente fazia dele há um tempo atrás, aí com as trocas de baterista, acabou ela ficando um pouquinho de lado, e agora a gente voltou a ensaiar, que é o Filho Único. É, olha aí, ó, legal. Bacana. Baita som. Muito sensacional, bem. Cara. Toquei muito. Ixi. É muito bom, cara, muito bom. Filho Único. É um homem, entende tudo. Ah. É verdade. Puta, sensacional, cara. Grande Erasmo. Eu hoje eu daria eu daria o selinho hoje. Daria não, tu vai dar, né? É, não. Tá, tudo bem. É que eu não tem como dar ao vivo e a cores, mas eu dou meu selinho hoje pra uma grande cantora que eu adoro muito do lado norte do país, Fafá de Belém. Oh. Olha aí. Puta, curto muito, cara, curto muito ela. Quando eu trabalhei em São Paulo, eu fiz algumas coisas, eu fiz acho que uns dois ou três concertos lá com a orquestra que eu produzi lá, com a Fafá. Aqui em Porto Alegre eu já fiz dois shows também com ela. Com ela? É, dois shows que eu fiz com ela, muito legal. Ela é uma queridona muito legal. Enfim. É outra pessoa que tem a minha idade também. É verdade. É. Zizi Posse tem a minha idade. A Zizi é um pouquinho mais nova que eu. Zizi Posse é um pouquinho mais nova. Ela nasceu em abril e eu sou de fevereiro. Olha só. E a Fafá também é... Ela é por aí, ela é por aí. É maravilhosa. É. É uma cantora que tem uma energia absurda, né, cara? É impressionante, cara. Eu digo assim, ó... Eu fiz muito show com muita gente boa lá em São Paulo, né? Desde o sertanejo, claro. até Erasmo Carlos e tudo mais. E eu vou te dizer que a Fafá de Belém foi um dos shows mais empolgantes. Ela tem uma energia muito gostosa, sabe, para trabalhar. Fantástica. Muito, muito, muito querida ela. Que Enfim. Bacana. Ó, oh, ela vai fazer 67 anos agora no dia 9 de agosto. Aí, viu? Esse 9 de agosto. Leonina, macaco leonino, rapaz. Próximo Todinho. Próximo macaco, né? Ela é macaco leão, cruz. É. O próximo Todinho já é aniversário dela. É verdade. É próximo isso aí. Todinho. Legal. Que legal. Massa, poxa. Massa. Muito bem. Fala com ela que eu tenho músicas pra ela gravar. Ó aí, ó, viu? Oh. Vou falar pra ela ali. Faz esse link aí que eu faço com o maior prazer. Aí, viu? Vou falar tem com ela. 219 músicas. Não, nem tanto. Né? Vou mostrar pra ela. Maravilha. O pessoal que tá assistindo tá muito quietinho, né? Não tá escrevendo nada. Não, tão tímidos ou estão espantados, cara. Muito bem. Olha só, vamos botar mais uma música antes da gente botar antes da gente botar
a agenda e tudo, né? Vamos botar mais uma música aí para rodar. O que a gente bota aí? Rapaz, eu gosto muito do País de Vila. País de Vila. Deixa eu ver se eu tenho, porque eu acho que não. Ah, tenho, tá aqui. Décima primeira. No País de Vila, tá aqui. Tá aqui, tá aqui. Vamos curtir esse som então e aí a gente já volta. Feito! Sua eterna romaria, enquanto a casa nem bem amanhã acorda, as engrenagens convocam e a cidade segue torta. Sua eterna romaria, enquanto a casa mergulha na mesma cega rotina, eu saio fora dos trilhos e devagar vou seguindo o apito que me chama, enfeitiçando o meu dia. Entre a porta e o sofá, passa ponte, passa poste, vão escalando as paredes. O caipira e seu trenzinho. Nem bem amanhã acorda, as engrenagens convocam e a cidade segue torta. Sua eterna romaria, e enquanto a casa mergulha na mesma cega rotina, eu saio fora dos trilhos e devagar vou seguindo o apito que me chama, enfeitiçando o meu dia. Entre a porta e o sofá, passa ponte, passa poste, vão escalando as paredes, o caipira e seu trenzinho. Passa ponte, passa poste, passa ponte, passa poste, passa ponte, passa poste. Reconheço o maquinista
que rege a locomotiva, encantador de paisagens que embarcam no meu ouvido com olhos enfumaçados na mais louca geografia. Sintonizo outro canal, estou no país de vila. Entre a porta e o sofá, passaponte e passaporte vão escalando as paredes. O caipira e seu trenzinho, passa a ponte, passa a poste, passa a ponte, passa a poste, passa a ponte, passa a poste. Show de bola! Baita som, muito, muito legal. No país de vila. Show, show, show. Muito bacana mesmo. Beijo para dois amigos queridos que estão aí sintonizados. Manda! Maria Lúcia. Maria Lúcia. Beijo, querida amiga. E o Márcio Seren, tá? Desde os inícios aí. Beijão. Legal, a Maria Lúcia, eu até acabei de postar ali, colocar na tela aqui, dizendo que ela dizendo assim, estamos gostando de escutar. Muito obrigado, viu? Acho que eles iam gostar mais, Rafael Poleto, se a gente calasse a boca e deixasse só o Zé falando, né? Eu acho. Acho que ia ser um pouco melhor, eu acho. Não. Eu achei que... Imagina ficar falando... Eu achei que era eu que além do Al, o Par, né? O Parkinson também estava batendo aqui na volta, porque eu achei que era eu que tinha apertado o botão errado, mas agora eu descobri aqui que eu não fiz nada quando travou aquela música, pulou e passou para outra. Eu não fiz nada, eu juro. Eu vou ficar assim a partir de agora, tá? Vocês vão ver que se acontecer alguma coisa, não fui eu, tá? Muito ai, bem. Ai. É, duvido, isso. Mas tudo bem. Dizem que... Vocês estão com set list diferente aí, né? Eu estava só me guiando pelo disco, mas não, vocês estão com set list que eu acabei não ficando com ele à mão para conversar com vocês, sacanagem. Não, mas não tem problema. A única que não tinha foi aquela que eu busquei ali, não tem problema nenhum. Aqui... Estava lá a Alicia Bianchini, que gravou a bossa... Senhora Bossa. Senhora Bossa, eu tenho aqui. Com o Reginaldo Mil, lá do Rio de Janeiro. Eu tenho aqui a Senhora Bossa. E tem a Lucinha Lins também gravou, né? Lucinha Lins, opa, eu também tenho. Lucinha Lins também gravou. Aquela coisa assim, se tem uma coisa que pode dar errado aqui nesse programa, ela vai dar errado. Mas agora também tem o seguinte. Se tem uma coisa que a gente não tem e o cliente, né, pede, a gente vai e faz. Então, pois é. É assim. Tá seguir pelo que vocês têm em mãos aí é melhor. Não, mas aí é que tá, Zé. Ele tá te enganando que tem alguma coisa ali em mãos, tá? Não tem nada. É tudo no improviso. Não, eu tenho sim, tu quer ver o que eu tenho aqui em mãos? Não vem com esse teu papo aí, não. Para, que isso? Tá me tirando pra bobo agora, Rafael Boleto? Eu tenho sim, eu tenho em mãos as perguntas aqui, ó. Tá tudo aqui, ó. Então tá, rapidinho, nós temos 11 minutos pra acabar esse programa. Faça a tua pergunta antes da gente passar pro Zé colocar aqui toda essa agenda que ele tem aqui pela frente, né? Que ele disse que está assim, low profile, mas nós vamos... torcer para que agora seja um high profile. Vamos lá, fala aí, Rafael Poleto.
Eu queria saber do Zé, qual artista que tu ressuscitaria hoje? Rapaz, puxa vida. Sabe que faz falta, né? Uns caras Ó. bacanas, assim, que a gente. Eu gostava demais Ô, seu moço, do disco voador. Ah, Sabe? Faltava, né? maravilhoso. Faz Faz falta. falta, né? Faz falta. Muita falta. Gostava demais de um monte de gente. Luiz Melodia. Pô. Caramba. Puxa, né? Tanta gente boa, né? Que já foi plantar batatinhas no outro canteiro, né? Batatinhas musicais. É verdade. Ó, já tá entrando essa porcaria do Já está Pedro. Agora dispensando em 15 vou minutos. dispensar essa Tchau. criatura aqui porque nós vamos O fazer Bob direitinho. Marley foi um cara que morreu muito cedo também. Por favor. Sim, muito, muito cedo, cara. É verdade. Bob Marley, a família dele, praticamente a família dele financiou a seleção feminina de futebol que hoje de manhã derrotou a seleção brasileira de futebol. É, não derrotou, né? Só eliminou. Sim, mas tirou Só fora. É, não mas não precisou fazer perdeu. muita força, É. né? Quer Precisou dizer, fazer. elas têm, né? São fortes aquelas É. meninas, né? Pô! Não, e outra, eu tava vendo os lances ali do jogo, a goleira delas, pelo amor de Deus, cara. A mulher joga no Chelsea, né? Ah, é? Uau! É, ela joga na Europa. Caraca, olha. Ah, louco. Eu Não é pouca tava coisa. torcendo, mas hoje elas jogaram. Foi o pior jogo delas, né? Pior De jogo. muito Acho que tempo. se tivessem jogando até agora, ia estar sem gol até agora. Ah, no que dependesse lá da goleira, da Spencer, Ah, sim, caraca. não ia Olha entrar só. nada. Ia ser. São 10 horas agora, então seriam 15 horas de jogo e nenhum gol. Era mais fácil a Exagerado. Jamaica sair num contra-ataque e fazer 1-0. Bem parecido Pode com o crer. Inter dos últimos tempos. Ah, bem isso. É uma Permanência, tristeza. conseguiu fazer um gol, né? É verdade, Eu mas sou enfim. gremista, mas tudo bem. Eu até torço pelo Inter Eu quando está jogando assim na torço também, eu torço. Tu torce Claro! pra se quebrar, né, Poleto? Eu pra... É. Mas assim, ó. Eu, pra falar a verdade, eu torço Eu pra nenhum torço pro deles. Inter, né? Mas Fazer enfim. menos gol do que o adversário. Tá bom. Olha só, galerinha, falta só 8 minutos pra gente encerrar esse programa. Eu já quero, antes de mais nada, agradecer muito a presença do Zé. Que Muito, é uma honra, hein? honra muito grande para nós ter um Poxa, eu músico agradeço. desse calibre, né? É, não é arminha pequena, né? É canhão. E tocando aqui, participando aqui com a gente, realmente a gente fica muito feliz e honrado. Em nome da Rádio Frida Rock, eu já digo assim, tudo que tu precisar que a gente puder fazer, a gente está aqui de portas abertas Ó, para ti, muito feliz. tá? Entraremos em contato. Miriam Smile mandou um beijo grande, tá? Agradecer Obrigado. também bastante pela Obrigado a ela. presença. E eu vou já perguntar para Rafael Poleto o que que gostaria de dizer nessas últimas horas, assim, tuas últimas palavras. Pode ser as últimas mesmo, viu? Dependendo do que tu falar. Quantas horas tem para eu Não. falar? É aquela coisa. Dependendo do que tu falar, vai ser as últimas palavras mesmo. Tá bom, eu vou dizer só o seguinte: sigam as redes sociais da rádio, do Zé, de todas as bandas que passam por aqui, prestigiem o trabalho autoral independente, tá? Divulguem. Se tu não gostou do que tu ouviu, indica para um amigo, mas se tu gostou, para um inimigo, tá? Mas se tu É. gostou, indica para um amigo, tá? Mas indica para alguém, Indica, indica. tá? Então, Isso é é isso importante. aí. Uma honra estar aqui na presença dessa fera. Ô, louco meu! Hã? Ai. Louco, meu. Obrigado, cara. Boa noite. Essa mereceu um grito para ti, tá? É isso, mas uma coisa que o Rafael falou é certa, né? Indica para amigo, indica para o inimigo se tu não gostou e assim vai. Sigam as redes, é fundamental isso para todo o músico, isso é fundamental, tá? Porque mostra sempre que o produto, né?
Né? A música é um produto que tem relevância. Isso faz uma diferença muito grande para o músico. Zé, passa... Deixa eu só fazer um pequeno adendo. Faça. Márcio Celli, queremos você aqui. Ah, sem dúvida alguma. Sem dúvida alguma. Ele está ali colocando, ó, grande abraço. Vou até botar na tela aqui. Ó. Grande abraço. Rafa Poleto e Fábio, vocês são demais. É, tá, tudo bem. É, ele só viu a gente agora, né? Então ele acha isso. Ele tava falando só de mim. Pra ti foi por um acaso. Ele botou teu nome ali só pra ficar, não ficar chato, tá? Vamos fazer de conta que é verdade isso, tá? É, salve Zé, meu amigo. Foi ótimo o programa. Muito bem, legal, é isso aí mesmo. E venha participar aqui com a gente mesmo, tá? Isso é muito legal, tá? Deixa eu perder aqui, não tá, tudo bem, rale-se. Ô Zé, passa para o pessoal aí, aonde que compra o disco, aonde que tu vai fazer show agora, tu vai tocar em algum lugar, passa todo o teu serviço aí para a galera. Então, compra o disco via WhatsApp comigo mesmo, né? Opa! 51993131730. Que eu vou colocar na tela. 13 17 30. Vai devagar aí de novo. 99313 1730. Tá, eu vou colocar no ar aqui agora. Enquanto tu vai falando o resto, tá ali o telefone. Eu sei que tem várias versões aí do valor, só que tá em 50 pratas. Porque eu fui no correio e o correio me deu um susto. Então é R$50, entendeu? Beleza. E hoje em dia, né? Só compra CD quem gosta mesmo, né? É verdade. Quem tem aparelho em casa. É verdade. Tá? E tá bonito. O disco tá bem acabado, bem feito. Tá, bem tá aqui, bonito. Ó. Ó, o Rafael aqui, ó. É? Os versos por dentro. É, bacana isso, tá bonito mesmo. Tá bonito, que o velho tá. Até eu tô bonito aí. Foto da Rosane. Aí, viu? Ó, Rosane tá se. Tá, olha, tá se mostrando um espetáculo, hein? Eu teria ganho. Mas com certeza, olha aí, ó. Fotógrafa. Aquela goleira lá. Fotógrafa, produtora, nossa, olha aí, tudo, nossa, tá louco, tá aqui do lado o telefone, tá? Ela estraçalha no rock and roll. Viu, então, olha aí, ó. Opa, ó, dia 19 de agosto no bairro do Marinho, Rosane, vamos lá. Aí, é isso aí. A roqueira é ela aqui em casa, eu fico no meu sambinho e ela no rock and roll. Dale, show de bola. Junto lá e a gente faz um samba rock. Aí, viu, então... Samba. Aliás, eu andei cantando samba rock com a orquestra Vila Lobos, né? Ah, show. No Bedeu e tal. Olha, maravilha. Então, olha só. Nós temos que encerrar o programa, porque senão não vai dar para tocar essa última música que eu quero colocar aqui. Então, só para avisar, tá aqui o telefone 99313-1730. Fala com o Zé e compra o teu CD, tá? E, cara, tá muito bom. Tá muito bom. Vamos colocar mais uma musiquinha, mais um sambinha desses aí para o pessoal ficar com mais vontade de comprar. Vou tocar então essa Senhora Bossa, que quem arranjou foi o Roberto Menescal. Poxa! Se mete então, hein? A Alicia gravou com ele lá no estúdio dele no Rio. Uhum. Né, querido, e ele canta um pouquinho no fim, ainda faz uns backingzinhos junto. Muito legal. Beleza, maravilha. Mestre, então, Roberto Menescal. Isso aí. Nós então vamos ouvir então a Senhora Bossa e Alicia Bianchini. Alicia Bianchini tocando, cantando, e eu já desejo a todos um final de semana, além de agradecer a todos que nos ouviram aqui, nos viram, eu quero também já desejar a todos um final de semana com muita energia, muita alegria, muita paz e, claro, muita luz. Galerinha, fui! Fica com esse som aí, a gente volta na quarta que vem. Valeu! Feito!
que só canta paz. Ela é prima do jazz, filha dileta do samba. Carioca que só canta paz. Ela é prima do jazz, filha dileta do samba. Ela é uma senhora, na terceira idade chegou, musicalmente ainda adoro o amor, o sorriso e a flor. Toca exatamente agora em Copacabana e também lá fora, na Europa e no Japão, onde tiver um banquinho e um violão. Carioca que só canta paz, ela é prima do jazz, filha dileta do samba. Famosa no mundo por sua canção, amada demais por certo, conviveu com Nara Leão e amou profundamente João Gilberto. Carioca que só canta paz. Ela é prima do jazz, filha dileta do samba. Carioca que só canta paz. Ela é prima do jazz, filha dileta do samba. Famosa no mundo por sua canção, amada demais por certo, conviveu com Nara Leão e amou profundamente João Gilberto. Darundera, pondera, da. De, dondera, da. De, da, dondera, da. Carioca que só canta paz. Ela é prima do jazz, filha dileta do samba. Carioca que só canta paz. Ela é prima do jazz, filha dileta do samba. Pa, para, ba, pa, pa, ba, ra, para, ba, pa, pera, lera, do, lera, tara, da, ra, pa, ba, ra, ba, ra, ba, pa.